todos os dias. Espero que a luz crepuscular me traga uma mensagem dos céus, explicando a minha existência errática e provisória neste planeta. Anteontem não veio. Ontem, tampouco. Talvez chegue no derrame das velas ou no suor das mãos. Na roda dos dançarinos sufis ou na rede dos pescadores que atravessam a madrugada no silêncio das marés. Alguma verdade há de vir sob a dança perfumada dos ventres, sob a fumaça derradeira das tribos. Hoje o céu está mais verde. Parece honrar o meu direito de viver em paz. Mas segue misterioso. E nessa inquietude, me perco em pensamentos mudos. Disfarço o chumbo da minha esperança e desvio meu olhar pesado para o lado quente do vento. Há muita coragem ainda reservada para os próximos dias. Uma coragem moída na nostalgia diária das noites, requentada no fundo do barro em que fui muitas vezes refeito. Enquanto espero, vivo o meu cego deslumbre sobre todas as coisas, acreditando que há fé em cada célula do meu corpo. Zangetsu parece um monge das cavernas com a sua cabeça raspada, a barba montanhosa e o seu tamanho minúsculo. Bonsai lhe chamam. Olhou para a rua, a única rua da sua pequena cidade, e começou a caminhar as montanhas. Não tinha nada no lugar. A calçada por fazer e uma tempestade de espirais por chegar. Caminhou a esmo com a velha lombar ao avesso. Deuses gregos a ostentar 100 fios egípcios e ele, no passo da sola manca, em um beco escuro, atravessando os seus atalhos com todas as terminações nervosas correspondentes. O que restava estava desencapado, partido, quebrado, diluído num mar de ruídos, incompreensíveis. Havia no alto, em uma árvore desilhada, apenas um João de barro escondido, acasalado com a sua fêmea. Isso sim, estava tão certo quanto a natureza construtora do universo. De resto, tudo era puro escombro esperando a compostagem do tempo. Zangetsu parou, de repente, no instante mais frio da paisagem. Para que serve um rio congelado? Não tardou contemplando. Continuou a caminhar, a passos lentos, sobre o monolítico corredor de gelo, a cabeça pendurada no ombro e a lombar ainda ao avesso. Caminhava a esmo, consciente, por quilômetros adentro, a tal existência errática, o mesmo passo, nem sempre o mesmo, infinita era, infinito mantra. De longe, já andado algumas alturas, avistou um grupo de homens braçais, torácicos, fortes, picando a golpes o gelo do rio. Sucessivos golpes, cada vez mais fortes, avassaladores, intrépidos, vorazes, obstinados, cegos. Golpes de suor bíblico contra a espessa, pesada e gélida maldição. Queriam o rio de volta, os peixes de volta, o leito de volta, o direito de navegar. Queriam, de todo jeito, desesperadamente, como cães aferrados cavando entre dentes a sua caça na terra. Zangetsu parou diante da cena. Um rio congelado e crispado de fúria. Soldados corpulentos numa batalha sangrenta contra a natureza glacial das coisas.
e a dura e penosa realidade dos monolíticos banhada numa poça de selvageria. Parou mais uma vez, de repente, no instante crepuscular daquela imagem reversa, e clamou aos mistérios do mundo, como fez Marco Antônio aos romanos diante do túmulo de Júlio César. Concidadãos, deuses, humanos, concedei-me atenção. Vim para o sentido da vida entender. O que é mais nobre para uma alma perdida? Meter-me definitivamente na lama ou pouco caso fazer? Nenhum ser movente ao redor. Apenas um pequeno desmanche de terra de espinhadeiro abaixo. E o som randômico das cascatas. Zangetsu sentia com pesar a indiferença do universo à sua aflição. Cruzou a exaustão daqueles esquimós neandertais e subiu o rio congelado carregando o seu deserto de incertezas, a cabeça entre as mãos e um séquito de insetos luminosos ao redor. Ah, meus amigos, minha desgraça é viver na delicadeza das coisas. Sou um vaso de vidro mirando a ruína, quadro bizantino sem valor, notícia sem graça. Nasci numa terça, berço de ouro, nada que mereça atenção. Nunca quebrei perna ou braço, passo por homem comum, qualquer um, sem credo, sem raça. Traço meu caminho nessa delicada desgraça de mim. Casca de pão dormido, o mesmo pão que a minha mão amassa. Meu arremesso é contra mim, nessa quebrância convalesço. E se me trato assim, se me desfaço de toda a significância, é porque vivo na delicadeza das coisas, a um passo da ausência e do eterno descanso. Vivo como um laço em festa de inauguração, um corpo rendido ao abismo, descalço, sem fundura ou nó. Vivo só, sem viço, no compasso das traças. Vivo no pó dessa carniça suculenta e vã, no embaraço das moscas, no rodapé da fossa. Amigos, não me verguem assim seus abraços. Vivo na delicadeza das coisas e não há nada a fazer com a ossada insepulta dos meus pedaços. Longo silêncio. Trovão inesperado. O minúsculo bonsai vai ao arrepio, dá 3 passos e olha para cima. Tempo fechado a céu aberto. Outro trovão. A tal tempestade de espirais por chegar. Pânico e louvor. Coca, salve a munha, livrai-me das alturas. Coca, salve a munha, livrai-me das tonturas. Oxiô. Outro trovão. Clemência e bondade. O amor é o nosso parto, nosso largo delírio, o ato, o gozo, a natureza cativa do fato, nossa lida, lírio branco na sala, mala farta e terna, nosso quarto. O amor é calma e confraria, remos e cordames, pureza e ovação. O pai e a mãe, a noite e o dia, o pai e a mãe, a noite e o dia, o pai e a mãe, a noite e o dia, o pai e a mãe, a noite e o dia, o pai e a mãe. Ali estava o minúsculo bonsai, evocando o poder do amor no meio da sua caótica e caudalosa existência. Um cão órfão, atado à sensação de nulidade, trêmulo, acorronado. Trovões, seguidos trovões, água por todos os lados, enchente, vazante geral. Plano fechado no vai e vem das marés, muitas luas, pússulas perdidas e uma nota de silêncio alagando as terminações nervosas de bonsai. Zangetsu foi encontrado no dia seguinte, ainda chuvoso, deitado no seu altar preferido, o jazigo de Dulcineia,
a parte mais luminosa das suas escuridões, aquele exílio redentor que encurta as pontes entre todas as coisas belas. Dulcinea, exatamente como a de Dom Quixote. Talvez a mesma, mas outra. Uma mulher a quem amou intensamente e foi embora. Muitas vezes. Nunca mais voltou. Andava pelo mundo livremente, sempre aportando em si. Derreteu-se no calor dos ventos. Zangetsu ficou no ordimento da saudade com os olhos chovediços, de joelhos, tombados, sem pestanejar. Cada gota guardada na telha daquele amor era um pouco da intenção do ar, do arejar, centelha guardada no repouso do ninho. Divindade havia ali, mistério e paixão. Memória de Zangetsu em plano fechado. Lume de prata, lustre da pérola, e esse parpadeio nos meus olhos entre teus luzidos seios. Luzes da rua, Vera ribalta, vozes floreiam quando em ti passeio. Algumas vezes, quando sobe ao telhado para ver o mundo ruir, Zangetsu faz uma oração às montanhas pedindo para ver de novo a sua amada. E ao deitar-se, deixa a porta da casa aberta, esperando que um dia as montanhas enfim se movam. Jazigo é um termo usado por Zangetsu para denominar uma pedra grande no alto da colina de onde viu Dulcinea pela última vez. Debaixo dela acredita estar enterrada, como se enterram as sementes, uma mensagem da sua amada. Quando por mim não puder mais a tua saudade, move a pedra e me encontrarás. Teria dito Dulcinea na despedida derradeira. Zangetsu guardou os vestígios carnais desse encontro de amor numa caixa de metal, matéria nunca revelada ao saber alheio. Depois de muito caminhar, Zangetsu chegou em casa arriscando o assoalho da sala. A mala, pesada, não lhe cabia mais. Joelhos rezados, pestanas queimadas, 1001 descabelos espalhados pela casa. Deixou as suas olheiras sobre o mármore da pia, decantando o seu vinho escuro, e foi dormir às horas insones numa cama apertada. Já não queria sonhar acordado. Ou vivia nas nuvens, ou morria enterrado. Ao lado da cama, Zangetsu pendurou um quadro do seu mestre, o monge Ikedawa. Sabedoria oriental à vista do discípulo para inspirar a alteridade. Ikedawa sempre diz que a causa dos grandes males é a escassez de inteligência espiritual. Era o que Zangetsu, no fundo, ainda esperava desfrutar, um merecimento justo, tendo sido tão devotado à sua própria existência. Mesmo descrente de tudo e descabido em suas dúvidas, Zangetsu se sentia eternizado por um desejo especial da natureza. Esperava um bônus pela delação da sua própria importância. Contava com cada segundo excedente uma chance extra antes do seu último suspiro. Hoje, passeia por aí, pela borda desse mal-entendido, com todas as melancolias à flor da pele. Quando mais jovem, Zangetsu gravou notas sobre o futuro num velho e desbotado pergaminho. Botou ali toda a sua clarividência, convicções de um visionário místico ou dissonâncias de um pessimista apocalíptico, sabe-se lá. Ontem mesmo, no calor da agonia, resolveu abrir o fóssil e relembrar os seus garranchos. A mancha amarela derramada na lona e a letra sânscrita em caligrafia difícil não deixaram vislumbre de tinta, nem sinal de leitura. Tudo era mero rabisco. Mas o cheiro acre, isso não sumiu, estava lá. Zangetsu acreditava no fim de tudo. O avinagrado futuro era uma questão de tempo. Mal dormia. Vivia o trágico desentender da vida como um fado. Todos os dias acordava em Lá menor. Saía da escuridão da cama como um sol redondo vermelho no céu do cerrado. O rosto, no espelho, crespo, sem ternura, mostrava as dobras à deriva da pele. A boca em ruínas, tensa arquitetura, e o corpo embaçado pela tosta do ar. Bruxas de Macbeth arfando em volta do fogo.
Nevoeiro, fogo de amônia, edifício em dura queimação, clima farpado de ranhuras, alma santa demônia! Zangetsu padecia nessa rasgadura sem sobras, sem obras a projetar, tardio, preguiçento, relapso, molengão. À beira da cova escura, poço, vão. Voz interior. Aqui jaz um minúsculo bonsai. Depois dessa morte matinal diária, Zangetsu dá uma estirada em seu corpo de poucas polegadas, emite uns sons cavernosos e começa a levantar da cama. Olha para o retrato de Kedawa e abre um sorriso. Sonhei que um ventilador de teto me soprava a paz na cara e meus sapatos balançavam o céu. Há uma doçura em Zangetsu que irrompe assim, inesperadamente, como um arco-íris no meio da tempestade. Ele mesmo se surpreende com esse evento aleatório de doçura e simpatia que, ademais, traz a seu entorno uma nova respiração. Por esse requinte poético do seu ser, ele caminha em direção à cozinha, acreditando ter progredido. A tal inteligência superior. Zangetsu toma o café pausadamente, olhando para uma clareira verde que se estende ao longo do vale. Mora em um quadrado de madeira com 2 cômodos, uma lâmpada amarela na sala, um ventilador de teto no quarto, uma pequena olaria no quintal e essa vista deslumbrante, sempre verde, abençoado verde, um verde mergulhado no aprofundamento da vida, um verde redentor debaixo do próprio nariz, o código revelador da sua existência errática e provisória. Toma o café pausadamente, coando toda a pesada gravidade do pensamento, a sua cabeça em direção aos mistérios do mundo. Arro, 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 até o último gole. Mas nenhuma resposta, nenhuma explicação para a sua errática e provisória existência na Terra. Nenhuma explicação para a fé existente em todas as células do seu corpo, mesmo na total incredulidade da vida. O mundo estava mesmo a ruir. Não havia sequer explicação para aquele dia solar, até o rio voltar a fluir. Dulcinea lhe enchia de sentido, mas o seu desaparecimento não. Zangetsu veste uma indumentária rústica e vai visitar mais uma vez o mestre Kedawa em seu monastério de palha. O monge tampouco tinha claro o sentido da vida, mas tinha todas as convicções sobre a sua desimportância. O sentido da vida é aquele que atribuímos a ela, teria dito resumindo a conversa. Zangetsu não ficara convencido. Parecia buscar uma explicação além das teorias. Esperava ser surpreendido por uma descoberta fenomenológica cientificamente comprovada. Atravessa a estrada ensimesmado com o traje da eterna padecência. Na curva, cruza-lhe à frente um agrupamento de jovens atletas militares em treinamento físico, com seus shorts verdes, pernas à mostra, respirações profundas, testosterona matinal. Zangetsu é engolido cegamente por essa massa humana que invade o plano aberto em sentido contrário, entoando o bordão. A cada escalada, uma nova emoção. Do alto da montanha da profissão coração. Do alto da montanha da coração. Por fim, o pequeno bonsai reaparece do outro lado, chegando ao monastério. Multidão na entrada. Zangetsu mal consegue avistar a porta. Avança um pouco mais sobre a palhoça. A multidão bloqueia a passagem. Na verdade, todos querem passar. Todos querem ver pela última vez o corpo de Kedawa. Zangetsu dá 2 passos em falso ao entender a situação e cai em silêncio, procurando ar. Coma emocional. Existência em suspensão por alguns minutos. Outra nota pedal. Dessa vez, rasgando-lhe todo o corpo, do ventre aos tímpanos. Apenas o rosto de Kedawa estava descoberto, todo o resto envolvido em um lençol de linho branco.
salgado, engomado e banhado no óleo de coco. Um cheiro cítrico, revigorante, saía dos laranjais e perfumavam as minúsculas pétalas brancas que caíam sobre o funeral. Um paisagismo espontâneo da natureza. Toda a cerimônia banhada por um vigoroso e silvestre cheiro de vida. O corpo de Kedawa, embalsamado sobre uma maca de babaçu, desceu o rio numa canoa de canela garuva, sob um mantra oriental. A embarcação ia toda enfeitada de cascas de buriti e logo começou a entrar em combustão. Como uma bola de fogo, desceu o rio abaixo, deixando nas águas um fio de cinzas. Nada mais a fazer. Silêncio em todas as coisas. Zangetsu chega em casa, tira a roupa desabotoando o tempo que ainda lhe enredava. Deita-se na cama e fica olhando o ventilador de teto durante um par de horas. Mudo, até ouvir a voz de Kedawa arrastando-se em direção a seus ouvidos. Zangetsu, o que é mais nobre para um homem? A verdade, o bem, o belo. Qual o sentido de estar aqui? O que é a vida, afinal? Uma mistura caleidoscópica de pequenas matérias vivas? A natureza pulsante das coisas? O que somos? E para onde vamos com nossa preguiça espiritual? Bilhões de anos evoluindo, e onde chegamos? O que queremos? Naufragar em covas escuras ou saltar sobre os muros e voar sobre os abismos? Qual o princípio redentor da nossa dura existência? O trabalho? A arte? O amor? Você sabe o que é o amor, Zangetsu? Zangetsu? O pequeno bonsai acorda de um susto. Vai até o quarto, possuído por uma rara convicção. Abre o armário e saca de lá um picador de gelo. E Kedawa no retrato ainda a falar. Estou falando de amor no sentido universal da palavra, no sentido da ação universal. Ação! Zangetsu! O pequeno bonsai salta o portal da casa e desce a rua possuído por uma saudade cavalar de Dulcinea, daquelas guardadas em potes vencidos e recicladas pelo tempo. Desce em passos firmes, decididos, fortes, até o jazigo da amada e começa a cavar a pedra com uma fúria impiedosa, imitando os bárbaros medievais na cruzada contra o rio congelado. Sucessivos golpes, cada vez mais fortes, avassaladores, intrépidos, vorazes, obstinados, olímpicos, contra a espessa, pesada e gélida maldição da saudade. O buraco parece não ter fim. Zangetsu, após horas arqueológicas, começa a converter-se num exemplo de flagelo humano, pendurado por um fio de suor. Uma última marretada e começa um jorrar sem fim. Água por todos os lados, nova enchente, vazante geral. Zangetsu abriu um mar no meio da pedra. Mais uma vez, a líquida existência. O seu mundo, por fim, ruiu em dilúvio. Breve tumulto interior. Uma última nota pedal. O horizonte de Zangetsu começa a turvar-se. Dulcinea e o mar assumem a mesma face, o mesmo sarcasmo, o mesmo rangido de acidez e silêncio, a mesma distância do impossível. Ele só tem um plano: afogar-se de vez, meter-se nesse duto de ironia para sempre e vagar por aí com as suas barbatanas inconformes, navegar, água abaixo, entre caminhos submersos, saltar e mergulhar, até fundir-se com o ponto mais abissal do mar. Sumir. Zangetsu se viu nesse corpo de golfinho por muitas horas, o ser mais inteligente das águas, em um perturbado balé de caos e desesperança, sem amor, sem respostas, sem destino. Sobre o jazigo oceânico de Dulcinea. Tuas águas, maré da sereia, que sobras de mim ficarão no desmanche da areia.
Zangueto amanheceu no quintal da casa, fermentando o barro derramado, refazendo a sua coragem no que restou da enxurrada. Para acalmar as próprias terminações nervosas, outras águas, banho de ervas aliviadoras, aroeira, arruda, alecrim, manjericão, folha de manga, eucalipto, boldo, comigo ninguém pode, espada de São Jorge, guiné e sal grosso, incenso para abrir novos caminhos. Da olaria, viu passar por entre os babaçus o seu velho amigo Anis, trompetista que sempre vai à esquina tocar por alguns trocados espontâneos. Ficou cego com o tempo. Às vezes, vai tomar com Zangueto aquele primeiro café, quando acordam às 6 da tarde, em plena luz crepuscular. Trocam poucas palavras e terminam sentados na escada. Nesse dia, sentou para contar um sonho a Zangueto. A noite chegou mais cedo. Eclipse raro no céu. De repente, uma nuvem de pó vermelho sobre a multidão. E o mundo rapidamente tomado por chamas titânicas. Não houve tempo de correr. Todos os viventes em cinzas antes mesmo do apagão. Anis mal acabou de contar e a terra começou a tremer. O quadro de Kedawa foi o primeiro a cair. Zangueto saltou o portal do quarto e tirou do armário a caixa de metal. Abraçou seu segredo de amor e atravessou o caos com a pressa de salvá-lo. Anis ficou imóvel, orquestrando loucamente o seu trompete contra o fim do mundo. E depois derreteu-se numa gargalhada medonha, horripilante. Explosão metálica, uma após a outra. O João de Barro com a sua fêmea pelos ares. Nota pedal descontinuada, progressivamente em alta. Grande confusão até o ensurdecer do último estrondo, até verter silêncio. O mais absoluto. Silêncio sobre todas as matérias inexistentes. Nenhum sinal de flor. Nada. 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 Quando regressou do delírio apocalíptico, Zangueto moveu os olhos em direção a Anis, que ainda ria do próprio sonho. Abriu a caixa de metal e mostrou ao amigo uma pequena pedra azul dourada reluzente, presente de Dulcinea. Anis examinou o objeto com uma lupa imaginária, mas científica. Viu espantado, no lodo ainda verde das ranhuras, vestígios de matéria alienígena. Dulcinea não era desse planeta. A risada durou o tempo do disparate. Sentaram-se um ao lado do outro e queimaram um cigarro de efeito consolador para celebrar a descoberta. A cada risada, estocavam fumaça no sumidouro do céu. E assim, atravessaram a noite, como se nada importasse. Nada que não fosse seus próprios absurdos, seus descaminhos, seus devaneios. A lua ausente sobre o infinito e imprevisível movimento da vida terrestre. Trompete de Anis. Zangueto cantando. Amizade sem tamanho de amor. Tudo isso parecia um raro clarão no vasto escuro sem estrelas. Muito além do tempo. Muito além da compreensão. Apollinaire, um jovem ator que passava por ali, conduzia um vistoso triciclo. Ia de lanterna acesa rumo ao teatro, como um dragão chinês, serpenteando ao sabor do fogo.